Vale. Depois a gente do verbo você, bacia. Não, eu ré. Também, mas cada um tem uma sua. Claro, não. Mas aí eu faço qual? Essa? Você vai fazer no, lá no dia do show, você vai fazer. Vamos só daí pra eu pegar essa entrada então de novo. Vai, final do solo. Final do solo, tá. É, faz o solo inteiro, né? Pra ter a ideia tá todo. 3, 4. Isso. Tá bom. Então vamos fazer gravar então. Agora a gente não erra mais. Então vamos. Uma boa.